Os professores chegaram à seccional de Icoraci pouco antes das 5 horas da tarde. Acompanhados pelo advogado, os dois foram ouvidos pelo delegado Jaime Mercês separadamente. O primeiro a prestar depoimento foi John Michel Santa Rosa. O professor ficou cerca de uma hora na sala do policial. Já o irmão dele, também professor, Johnivaldo Santa Rosa, foi bem mais rápido e em poucos minutos deixou o local. Ambos não quiseram falar com jornalistas. O advogado dos professores também se recusou a dar detalhes sobre o depoimento e disse apenas que irá provar a inocência dos acusados. Você realmente espancava os alunos? Que karatê é esse que você aprendeu? A gente vai se declarar depois, tá? Depois que o outro professor for ouvido, é isso? Exatamente. Todas as pessoas que aparecem no vídeo, elas comprovam, elas mesmas vão testemunhar de que não houve nenhuma lesão nem agressão. O depoimento dos professores era o único que faltava. Na semana passada, o delegado responsável pelo caso ouviu os pais que fizeram a denúncia e os ex-alunos que teriam sido vítimas das agressões. Agora, o vídeo que foi divulgado pelos meios de comunicação foi enviado ao Centro de Perícias Científicas Renato Chaves para que seja feita uma análise a fim de comprovar ou não se houve a manipulação do material. Os professores foram denunciados no final do ano passado por pelo menos 3 pais de alunos que ficaram indignados com a maneira violenta com a qual os filhos eram tratados durante as aulas de karatê. No vídeo divulgado esta semana, alunos aparecem recebendo vários golpes. A denúncia também informava sobre a possível irregularidade na emissão dos certificados de graduação de faixa. Após ouvir pessoas ligadas à Federação Paraense de Karatê, o delegado decidiu indiciar os dois professores pelo crime de estelionato. Além de não ter autorização para emitir os documentos, os irmãos ainda cobravam uma quantia dos pais para que tivessem acesso aos certificados. Os professores se reservaram ao direito de permanecer calado, não responderam a pergunta nenhuma formulada pela gente. A questão toda, mas isso não muda muito substancialmente o desenvolvimento do inquérito que perdura. Ele foi indiciado pela prática de estelionato, tá, em relação às questões das expedições de certificados oriundas, expedidas em nome da LEPAM, da Associação de Artes Marciais do Pará, que ele não é vinculado, inclusive o presidente da LEPAM veio aqui e disse que ele não é vinculado, portanto ele não poderia assinar e emitir nenhum certificado de faixa, de mudança de faixa em nome dessa associação. Quanto ao crime de tortura pelas agressões aos alunos, o policial afirma que a situação ainda não está esclarecida. Tortura está sendo ainda averiguada essa questão, vamos identificar os menores, os adolescentes, alunos deles que estão aparecendo nas imagens para verificar realmente até que ponto houve essa questão da tortura, já que o advogado dos indiciados falou que foi tudo simulação. A auxiliadora é mãe de 2 alunos que aparecem no vídeo. Ela disse que os filhos estão há 5 anos participando das aulas e que acha as imagens do vídeo normais. E meus filhos nunca sofreram nada, nunca quebraram nada. Eu acompanho eles todo dia no treino lá, a gente viaja, vai para o campeonato e nunca aconteceu nada com meus filhos. A senhora acha normal aquilo que apareceu no vídeo? Normal. Aquilo lá é uma insinuação que eles fazem, lá não tem nada de mais, de quebrar, de nada.